Qual a coisa mais inusitada que você já viu pessoalmente na vida? Você consegue se lembrar? Não sei. Sei. Hoje, por exemplo, trouxemos situações e fatos que nós temos certeza que você nunca havia imaginado. Já pensou o que aconteceria se colocássemos fogo em 42 mil palitos de fósforos? Ou se nós deixássemos de tomar água e apenas bebêssemos Coca-Cola? Então, vamos... Ei, peraí. Segura a abertura, editor. Antes de iniciarmos, gostaríamos de fazermos um desafio com você. Duvidamos você deixar o like, se inscrever e ativar as notificações, tudo em apenas 4 segundinhos. Você é capaz? Valendo! 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente consegui, que iremos dar amei. Bora pro vídeo! O que acontece quando se joga uma bola de basquete de 144 metros de altura? Se você já jogou basquete alguma vez na vida, sabe que as bolas nesse esporte são produzidas para serem capazes de quicar e ficar facilmente suspensos no ar. Afinal, é disso que é feito o basquete. Na prática, diferentemente de uma bola de futebol, quanto maior a força que você aplicar em uma bola de basquete, mais longe ela será capaz de ir na direção contrária. Pensando nisso, os youtubers do canal How Ridículos decidiram arremessar uma delas de uma barragem que tinha nada mais que 140 metros de altura. A primeira foi soltar no ar estaticamente, e o que aconteceu foi o que todos previam. A bola caiu, rebateu a lateral da barragem e quicou fortemente no chão. Já a segunda bola foi lançada com efeito e o resultado foi surpreendente. A bola de basquete flutuou no ar por aproximadamente 70 metros. A impressão que temos ao ver essa cena é que a bola está literalmente sobrevoando a região. Fantástico, não? O que acontece se alguém morrer durante um voo? Alguns voos podem ser realmente longos e estressantes. Por esse motivo, acredite você ou não, não é totalmente incomum casos de pessoas que morreram a bordo de um avião comercial. Mas o que acontece nessa situação? Primeiramente, dentro do avião existe um verdadeiro aparato de primeiros socorros que conta até mesmo com aparelhos como desfibrilador e alguns medicamentos pesados como adrenalina e sedativos que só podem ser ministrados caso haja algum médico a bordo. Mas quando um passageiro literalmente morre, o corpo permanece intocado no assento e os comissários colocam nele uma máscara de oxigênio para que as demais pessoas do voo pensem que ele ainda está vivo. O objetivo é não gerar pânico e traumas. Depois disso, o capitão solicita um pouso de emergência no primeiro aeroporto que houver no caminho. Lá, uma equipe médica recolhe o cadáver e os demais passageiros são evacuados e realocados em outros aviões. O que acontece se você beber Coca-Cola ao invés de água? Viciados em Coca-Cola de plantão, prestem bastante atenção nessa. Oi! A Coca-Cola, como todos bem sabem, é altamente rica em açúcar. Mais precisamente, estamos falando de 10 colheres de açúcar por lata do refrigerante. Se você começar a substituir água pela Coca, em pouco tempo seu fígado transformará esses açúcares em gordura. E a cada 10 quilos que engordar, isso reduzirá 2 anos e meio da sua vida. Isso significa dizer que provavelmente você perderá 25 anos no total se passar a consumir apenas Coca a partir de agora. Mas calma, talvez você viva menos que isso. Afinal, não mencionamos a diabetes, hipertensão e colesterol que podem facilmente te fazer bater as botas ainda jovem. Outros efeitos colaterais relacionados aos ácidos e corantes que existem nesse produto é a extrema fragilidade dos ossos, que com o tempo se quebrarão facilmente, e o câncer causado por substâncias químicas que existem especificamente no corante de cola. Resumindo, trocar água por Coca-Cola irá matar você. No entanto, se você consumir apenas moderadamente, como nós do Top 10, que tomamos uma Coca bem geladinha, está tudo bem. O que acontece se você colocar pedras de metal no micro-ondas? O metal, como vocês bem sabem, é um grande condutor de energia e é por isso também que ele ganha e perde muito facilmente temperatura. Instintivamente, você também deve saber que objetos de metal e micro-ondas simplesmente não combinam. Mas, para contrariar as recomendações dos fabricantes de micro-ondas que existem por aí, o canal What's Inside Family realizou uma série de testes para saber o que aconteceria afinal se colocasse
ritmos metal neste aparelho. Após várias tentativas frustradas, eles decidiram colocar várias pedrinhas de metal, colheres e papel alumínio em grande quantidade para esquentar. O resultado foi uma série de raios azuis que subiam e desciam em várias direções dentro do aparelho. Apesar do efeito, vale lembrar que ninguém nunca deve repetir isso em casa. O que acontece se você não tomar banho por um mês? Estima-se que, em média, um ser humano comum passe pelo menos um ano de vida no banho. E sim, segundo especialistas, esse tempo todo que gastamos nos higienizando pode ser prejudicial à saúde da sua pele, que diariamente produz boas bactérias para proteção e óleos naturais que a mantêm hidratada. Mas não é por isso que você deve deixar de tomar banho. Se um ser humano ficar um mês sem se limpar, o que acontece é que, nos 3 primeiros dias, já será possível sentir sua pele e cabelos mais oleosos que o normal. Com 5 dias, o cheiro já seria bastante desagradável. Com 10, já seria impossível pentear os cabelos que estariam grudados e emaranhados. Com 20, provavelmente seria difícil se reconhecer. Seus pés e mãos poderiam estar evidentemente mais escuros por conta da sujeira. Ao final do mês, você terá desenvolvido acne, seu cabelo caspa somada com coceira, e provavelmente feridas poderiam surgir no seu corpo porque você sentiria muita vontade de se coçar inteiro, principalmente entre as juntas e locais que acumulam suor. Tudo isso? Tecnicamente falando, os riscos à saúde estariam associados principalmente a infecções através de bactérias nas suas partes íntimas. Ao resto do corpo, o problema seria muito mais estético e olfativo, se é que você me entende. Ah, agora eu entendi! Melhor não inventar e continuar tomando banho mesmo. O que acontece quando se coloca uma bola de boliche em um triturador? Bolas de boliche pesam em média algo entre 3 e 7 quilos. Seu material super resistente permite que elas sofram grandes impactos sem sequer perder o seu brilho. Por outro lado, trituradores industriais também são máquinas ultrapoderosas, capazes de transformar um notebook, por exemplo, em algo parecido com papel triturado. Mas e aí, quem será que leva essa? Youtubers do canal Gojazer decidiram pagar para ver. Assim que lançaram a bola de boliche na máquina, levou alguns minutos para que um estrago evidente fosse feito. Depois disso, ela permaneceu alguns minutos e, por ser esférica e lisa, acabou deslizando nos ganchos do triturador. Não satisfeitos, eles decidiram submeter a mesma bola a um cilindro de pressão, outro aparelho mecânico absurdamente perigoso e potente. Foi somente nesse momento que a bola de boliche finalmente cedeu. Em uma espécie de explosão, ela se dividiu em pequenas partes. Por não desistirem, os pedaços foram levados ao triturador, que finalmente transformou a bola de boliche em farofa. O que existe dentro do chocalho da cascavel? Nem todo mundo sabe, mas o que chamamos de cascavel é na realidade o nome genérico que se refere a cobras do gênero Crotalus. Consideradas uma das cobras mais peçonhentas do mundo, as cascavéis estão presentes em todo o território americano. A sua principal característica, além do veneno ameaçador, é o seu famoso chocalho na ponta da cauda. E por falar em cauda, você consegue imaginar o que existe dentro dela? O canal americano What's Inside decidiu investigar a situação. Ao partir o chocalho com um estilete, eles descobriram que, na realidade, o som que ouvimos sair dali surge quando as pequenas camadas se chocam umas nas outras. Cada vez que uma cascavel troca de pele, a ponta da cauda fica presa ali, resseca e se torna mais um filamento do chocalho. Você esperava por essa? O que acontece se você colocar fogo em 42 mil fósforos? O que você faz nas suas horas livres? Estuda? Malha? Lê? Gosta de sair? Um usuário americano do Reddit, identificado como Wallacim, decidiu investir tempo e dinheiro em um projeto um tanto quanto inusitado. Mais precisamente, estamos falando de aproximadamente R$ 1.800 e 10 meses para produzir uma escultura gigante em formato de esfera feita somente com fósforos de cozinha. Depois de muito trabalho e esforço, ele fez então a alegria da internet e colocou fogo em tudo. A cena em si é bastante satisfatória e gratificante. A enorme bola de fogo queima lentamente fósforo a fósforo. O resultado final é realmente impressionante.
deixa seu like, se inscreva e ative as notificações. Até a próxima!